Essa compreensão nos conduz a observar mais de perto exemplos concretos que revelam essa verdade universal, mesmo entre povos que jamais se cruzaram. Ao redor do mundo, em épocas que não compartilhavam sequer um fiapo de intercâmbio cultural, surgiram práticas, rituais e técnicas que revelavam uma profunda compreensão das capacidades humanas mais sutis. Na floresta amazônica, por exemplo, os povos indígenas desenvolveram rituais xamânicos complexos, com técnicas específicas para alterar estados de consciência, curar doenças, prever acontecimentos e se comunicar com dimensões invisíveis.